Vou conversar com a dona Neide, que tem uma denúncia muito séria a fazer nesse bloco do programa. O que está acontecendo, dona Neide? Porque eu assinei uns papéis com a advogada sem saber. Meu irmão mandou assinar uns papéis. Então veio a novela das... Eu fiz várias novelas e uma que eu não me esqueço foi da Rubi. Um homem chamado Jane Silva Rego fez... Ele me empurrou, então veio essa novela, eu fiz várias novelas, essa da Rubi foi eu que fiz. Então, eu não quero mais que essa novela da Rubi passe mais na televisão. Eu não vou fazer mais novela. A partir de hoje, meu contrato com o SBT e a Globo tá fechado. Não tô me pagando direito. Eu tô falando é sério, a novela da Rubi, eu não quero mais que passe na televisão. É uma falta de vergonha. Eu não quero ser mais atriz, eu sou uma dona de casa, uma mulher séria. E eu também tô precisando de uma ajuda pra mim ir pra Teresina, buscar um colírio. Peraí, calma aí. Deixa eu entender o que a senhora está dizendo aqui direitinho. Ei, rapaz! Não, ei, moço, sai de frente da filmadora, Lourão! Segure pra lá, daqui a pouco eu converso com o senhor. Dona Leide, deixa eu entender. A senhora é atriz, é? Sou atriz. Aí a senhora fez a Rubi, as empreguetes. Fiz a Rubi, as empreguetes, fiz outras que eu não lembro mais. Recebeu dinheiro? Não, eu recebi pouquíssimo, um salário. Um salário? Foi. Aí estão repetindo a novela. Estão repetindo a novela. Eu não quero mais que essa novela, a Rubi, apareça na televisão mais, que eu não faço mais novela. Por que que a senhora não quer? Fazer novela? É. Porque eu não tô mais com vontade de fazer... Pode falar, fala, conversa comigo, meu amor. Porque eu não tô mais com vontade de fazer novela. Não dá mais pra mim esse ramo de novela, eu quero trabalhar em outro não ramo. Não dá dinheiro não, né, dona? Negócio de novela. Não, eu não quero mais fazer Rubi. Não quero mais que essa novela repita de jeito nenhum na televisão. Gente, por favor, Silvio Santos. Tem quanto tempo que a senhora gravou a novela, Rubi? Faz um tempo já. Tem quantos anos? Uns 10, né? Tem por aí. A senhora tinha um olho verde, assim, era mais clara, né? Lente. É lente lá, né? Lente. E aquele lourão lá que a senhora beijava lá? Não, isso ali foi profissional, isso ali. Foi, não foi? Foi. Os caras são bonitos, né? São, mas ali não vem ao caso, não. Tudo porque ali é profissionalismo. Eles estão pensando que eu sou prostituta e eu quero falar aqui pra todo mundo ouvir. Eu não sou prostituta, eu era uma atriz de novela. Então, lá no CAPS, tentaram me matar com aqueles remédios. Tentaram me dopar, eu tô me tremendo bem aqui. Cheguei passando mal na igreja. A senhora veio do México quando? Eu? O Rubi foi gravado no México. Faz tempo já, mas eu não lembro mais não. Falava em outras línguas enroladas, só que eu já me regularizei em... A senhora fala quantas línguas, mais ou menos? Não, eu falava algumas, já esqueci já. Esqueceu de... foi tudo, hein? Esqueci. Tá bom, a senhora quer ir pra Teresina, né? Eu quero ir pra Teresina, eu peço a ajuda de vocês, gente, por favor. Eu preciso ir pra Teresina, me consultar com um psicólogo lá, pra me normalizar da minha mente. Eu não vou fazer mais novela, Silvio Santos e Globo. Eu não faço mais novela. Chega de novela, eu sou uma mulher séria, dona de casa, então aquela novela lá que apareceu lá daquela mulher de cadeira de roda foi eu, então eu não quero mais que aquela novela... A Usurpadora? A Usurpadora. Rapaz, ela é famosa mesmo. Essa aqui é a dona Neide, ela quer ir pra Teresina. Tem um telefone, dona Neide? Tenho, 91-53-49-53. Fala direto com você, né? Falar comigo. Novela você não faz mais, não? Não faço mais novela. Silvio Santos, não faço mais novela. Globo, não faço mais novela. Eu sou evangélica, então eu quero que todo mundo me ajude, porque eu tô precisando muito. Essa novela me fez ficar com depressão, que toda vida que passa essa novela eu fico com depressão. Então, Silvio Santos, eu te peço, não repita mais essa novela, porque eu não quero mais a Rubi, e eu não assino mais nenhum contrato, eu vou no juiz, eu não assino mais nenhum contrato pra fazer novela, eu não quero mais fazer novela. Bandeirador de olho em você.